Paz e alegria a todos. Meu nome é Sid Clay, tenho 41 anos e usei droga durante 20 anos na minha vida. Comecei a usar droga com 19 anos de idade e casei, fui casado, só que minha esposa tentava me ajudar e eu achava que estava bom, que aquela vida que eu queria, né? E acabei me separando da minha esposa e fui para São Paulo. Quando cheguei em São Paulo, me afundei mais ainda nas drogas, né? Fui pro crack, vendi tudo que eu tinha, fumei tudo em pouco tempo. E fiquei com vergonha das pessoas que me conheciam, fui morar nas ruas. Então eu cheguei tão ao fundo do poço, né, que eu carreguei 24 sacos de areia, subindo os degraus do morro, lá do Morro São Vicente, para ganhar uma pedra de crack. Foi quando conheci, tinha um amigo meu que tinha sumido da maloca, como a gente fala, né? E ele retornou à maloca, todo arrumado, e disse que tinha uma missão que Deus passou para ele, né? Que era me resgatar. Eu não acreditei em nada daquilo porque ele era um usuário, né? E me falou sobre a missão Belém. Naquele momento ali eu estava bebendo, a gente bebendo até álcool de posto, né? E quando acabou aquilo ali, tocou no meu coração que eu devia ir lá. Mas eu estava mais interessado em tomar um banho, ou conseguir uma roupa, né? E até voltar para as ruas. Foi quando ele pediu para mim fazer um desafio com Maria, né, com a nossa mãe, para eu começar a abrir a boca, rezar e fazer meus pedidos, né? E ali foi tocando no meu coração e eu fiz meus pedidos, que era voltar a ter contato com a minha família, né, e voltar para a sociedade. O Márcio, né, o Rafael, confiou em mim, acreditou em mim. E quando terminou o Exuá, eu fiz um pedido. Eu fiz um pedido para entrar em contato com a minha família, né? O motorista chegou com o celular e o telefone para você. Eu falei, quem? Que ninguém liga para mim nesse, né, na situação que eu tô. Era a minha filha, né? Consegui, para aquilo ali foi o segundo milagre que aconteceu aqui na Missão Belém na minha vida. O que mais me fortalece, né, é o diário espiritual, né? E a palavra, o contato com Deus. Chegou um momento que Deus, né, queria mais de mim, né, e me botou nas ruas para acolher os irmãos, né, para evangelizar os irmãos. Assim como hoje eu tenho toda a minha família de volta, né, minha mãe me apoiando, minhas irmãs, né, eu ligo para minha mãe todos os dias e o sorriso é tão gratificante, né, nem só para ela, para minha família inteira. Pensar que eu tinha morrido e hoje eu estou bem, graças a Deus, e podendo estar ajudando outros irmãos na rua. Então, irmão, o caminho é esse, é só esse mesmo, é Deus, né? Vamos se apegar com Deus e força e coragem. Paz e alegria a todos.